tenho 21 anos e a vida toda sempre tive muitos problemas, muitos sintomas que ninguém sabia explicar o que que era. Sempre estava internada com dores em várias partes do corpo e fazia exames e nada dava de diferente, dava tudo normal. Aí os médicos sempre acharam que eu era exagerada, que eu era fresca, nunca acreditaram realmente no que eu tinha, né? Não acreditavam no que eu estava dizendo. Chegava a falar para minha mãe que eu era fresca, era exagero meu. A síndrome de Ehlers-Danlos, ou cutis elástica, é um grupo de doenças hereditárias do tecido conjuntivo, causada por um defeito na síntese do colágeno. Uma das características desta doença é fazer com que a pele e as juntas tenham uma flexibilidade além do normal. Mas os portadores desta terrível doença sofrem de dores terríveis ao longo da vida. As pessoas que possuem a síndrome do homem elástico, como é popularmente conhecida, conseguem esticar muito a sua pele e também dobrar as articulações além da capacidade normal, podendo se contorcer com extrema facilidade. No entanto, estas pessoas têm muito mais facilidade de desenvolver problemas de saúde como escoliose, hérnias de disco e luxações, o que indica que ter esta doença pode não ser tão agradável como muitas pessoas pensam, e tem suas complicações. Esta doença é cientificamente chamada de Síndrome de Ehlers-Danlos, SED, e é causada por uma alteração genética, onde as fibras de colágeno, que são responsáveis pela elasticidade da pele, vasos sanguíneos e articulações, são afetadas. Esta síndrome, que passa de pais para filhos, não tem cura, mas pode ser tratada para diminuir o risco de complicações. Muitos filmes se baseiam nesta condição para dar superpoderes aos seus heróis, mas ao contrário dos cinemas, a síndrome de Ehlers-Danlos pode ser muito dolorosa e traumática para os portadores desta doença. Os principais sintomas são a pele muito elástica e as articulações com grande amplitude de movimentos. Porém, podem surgir luxações e torções muito frequentes devido à instabilidade das articulações, contusão muscular, cansaço crônico, artrose e artrite ainda na juventude, pele fina e translúcida, fraqueza muscular, dor nos músculos e nas articulações, além de mais resistência à dor. O diagnóstico da SED é feito com base nas características apresentadas pelos pacientes, testes genéticos e biópsia da pele para detectar a presença de fibras de colágeno alteradas. Geralmente, esta doença é diagnosticada ainda na infância ou na adolescência, devido às frequentes luxações, torções e elasticidade exagerada que os pacientes apresentam, o que acaba chamando a atenção da família e do pediatra. Meu nome é Milena, tenho 20 anos e descobri que eu sou portadora da SED esse ano, na verdade. Na verdade foi no final do ano passado, mas esse ano que eu comecei a ir aos médicos, a procurar orientação de fisioterapia, hidroterapia, de como cuidar mesmo da síndrome, que até então eu não sabia nem o que era. Por um lado foi muito bom eu descobrir ter um nome para tudo que eu sentia, ter uma explicação, eu ver que não sou doida, que realmente eu tenho alguma coisa, mostrar para todo mundo, ó, eu não sou fresca, eu não sou doida, eu não sou exagerada. Mas por um outro lado, é ruim porque é uma doença que não tem cura e é uma caixinha de surpresa. A gente está bem agora, daqui a 5 minutos eu posso estar no hospital com uma dor insuportável que ninguém sabe o que é. O tratamento não cura a doença, mas ajuda a reduzir os sintomas e controlar as suas complicações. Podem ser usados remédios anti-inflamatórios e analgésicos para diminuir as dores nos músculos e nas articulações. Em alguns casos, quando existem complicações instaladas, como problemas de coluna, pode ser necessário recorrer à cirurgia. A fisioterapia também pode ser indicada para fortalecer os músculos e estabilizar as articulações, diminuindo a dor e o cansaço muscular, melhorando a qualidade de vida da pessoa. Atualmente, existem 3 tipos diferentes desta doença, que são classificados de acordo com a sua causa e características. Os tipos de SED são tipo 1 e 2, conhecido como SED clássica. Tipo 3, conhecida como hipermobilidade. Tipo 4 e 5, vascular. Tipo 6, cifoescoliose.
Tipo 7 caracteriza-se por articulações altamente soltas e instáveis, que afeta também os quadris, o que pode resultar em osteoartrite e graves fraturas. E a tipo 7C, que caracteriza-se pela alta fragilidade e flacidez da pele. Os indivíduos com o tipo 4 ou 5 vascular têm um nariz fino, lábio superior fino, orelhas pequenas e olhos salientes. Eles também têm a pele fina e translúcida, que se machuca muito facilmente. Além disso, pode haver enfraquecimento da aorta e de outras artérias dos rins e do baço, que podem trazer complicações fatais. Mas quais são as complicações possíveis da SED? As complicações da síndrome de Ehlers-Danlos dependem dos tipos de sinais e sintomas que se tem. Por exemplo, juntas excessivamente flexíveis podem resultar em luxações e artrite precoce. A aorta, maior artéria do coração, bem como as artérias dos rins e baço, podem se enfraquecer e sofrer rupturas, o que pode ser fatal. O subtipo vascular da síndrome também pode enfraquecer as paredes do útero e do intestino grosso, que também podem se romper. As pessoas que têm a síndrome do tipo vascular estão em risco de ruptura frequentemente fatal dos principais vasos sanguíneos do organismo. Alguns órgãos, tais como o útero e os intestinos, também podem se romper. A gravidez pode aumentar estes riscos. Existe alguma forma de prevenir a SED? Sim, mas não é 100% eficaz. O aconselhamento genético pode ajudar a compreender o padrão de herança da síndrome e os riscos que ela apresenta para os descendentes da nova geração. Fisioterapia é basicamente esse. A gente trabalha a estabilidade das articulações, a gente trabalha uma musculatura que a gente chama de vermelha, que é a musculatura de sustentação, de postura. A gente trabalha também o movimento, mas o movimento dentro de uma função normal. E a atividade física, além da fisioterapia, é muito importante, assim como ou natação, ou hidroterapia, ou uma caminhada. O que a gente precisa ver é que, normalmente, quem tem SED pode ter alguma alteração cardíaca, elétrica, né, da parte cardiológica, e isso tem que ser sempre com orientação médica. Assim, o mais difícil é você não saber o que fazer. Realmente traz muita dificuldade, né? Tanto para elas quanto para nós pais. Uma barra, porque a vida inteira passei frequentando consultórios de ortopedistas, de fisioterapeutas, tentando buscar uma resposta para tantas lesões, tantas e constantes lesões. Até que no ano passado uma delas se autodiagnosticou. E a irmã, ao se deparar com os sintomas escritos através de artigos que nós fomos pesquisando e descobrindo na internet, ela se identificou com os tais sintomas. Não saber a cada segundo o que, é que pode acontecer. Um dia a clavícula está fora do lugar, outro dia o joelho que sai do lugar e elas caem, outro dia a coluna que está atacada. Então, cada dia é uma novidade. Quando eu sou acordada fora do horário normal, eu já acordo pulando, assustada, porque, obviamente, é para avisar que a Ariadne e a Milena não estão se sentindo bem. Em geral, a Ariadne, que é a mais afetada das duas. E o pior é que isso sempre é comigo. Eu sempre que tenho que decidir, eu sempre tenho que falar para o médico o que, que ele pode e o que não pode fazer. Isso é muito difícil, porque eu não sou médica, sou apenas mãe. A gente procura forças, inclusive nelas também, que são pessoas muito dedicadas, né? Muito esforçadas, e juntos a gente vai conseguir vencer esse problema. E, contudo, eu sou a pessoa mais otimista do mundo. Acho que a médio e longo prazo encontrarão medicamentos eficazes, não só paliativos como hoje, e um tratamento também
é definitivo. Tenho certeza absoluta e é por isso que eu rogo aqui, aproveito essa oportunidade, que a classe médica se interesse mais pela síndrome de Ehlers-Danlos e hipermobilidade, que existem muitas pessoas afetadas por ela e que precisam muito dessa classe do lado deles. Obrigada.